foi confiada a mais importante de todas as tarefas, a de educar. E educar é uma tarefa muito difícil. Quantos espinhos encontramos nessa missão? Mas é compensador quando diante de nossos olhos encontramos também flores nos pequenos rostos que nos cercam. É maravilhoso chegar em dia que você não está tão bem assim e receber todo aquele carinho e amor sincero de nossas crianças. Muitas vezes aprendemos mais do que ensinamos. E hoje é uma data especial, não só pela formatura, mas porque os meus sonhos estão entrelaçados com o de cada um que está aqui. Aprendi muito durante esses anos que estivemos juntos. E tenho certeza que muitos deixarei no coração para aqueles que plantamos durante esse período de muito amor e carinho. Agradeço pelo apoio, compreensão, respeito, dedicação pelo nosso trabalho. O meu muito obrigado, muito obrigado. E para finalizar, eu gostaria, os papais conhecem também a música do Galileu. Então todos juntos, vamos lá, bem bonito! Bem bonito!